aquela informação também, ó, pra vocês. Quem vai correr se posiciona mais à frente. Quem vai caminhar fica mais pra trás, tá bom? Segurança é a palavra de ordem. Vamos respeitar aí os nossos limites, respeitar os nossos colegas, né? O dia tá bonito, tá chegando a hora da largada, galera. Já, já, vem a contagem regressiva. Campeão dos 5 quilômetros já está chegando. Lá vem ele, ó. Já vai aparecer pra gente ali. Quem será o campeão? Será Rafael Dupla? Ele correu em 5 quilômetros, hein? Será que é o cara? Rafa Dupla? Quer dizer, gente fina? Quem será? Tá aí na frente! Dois atletas juntos na disputa! Entrando agora na reta final! Ele é o Dupla! Junto com o outro parceiro da BAE, aí vem eles, uma das chegadas mais bonitas da história na corrida de São Sebastião. Os campeões dos 5 quilômetros chegaram.